Pessoal, agora são 4 horas da tarde, a gente está aqui em Alfareta, pela primeira vez está nevando forte desse jeito. Agora tá à noite já, tá escuro, mas na verdade não são nem 6 horas da tarde ainda. E a neve continua firme. A previsão deles foi meio furada, que a previsão era para acúmulo de 1 a 2 centímetros e já tá bem, bem grande o acúmulo aqui, olha só. Com certeza já deu mais de 10 centímetros aqui, tranquilo. Enquanto isso, a meninada tá aqui tentando fazer boneco de neve, olha lá, ó. Tem que arrumar o braço primeiro.